Ju, firmeza? Grande Oi, Nilson. João. Olha ela aí de novo. João, hoje aqui na casa vai ter um show de striptease. O quê? Maravilhoso. O quê? Olha o que esses dois malucos vão aprontar. Aí, vamos rir no João Kleber Show. E aí, veio se divertir um pouco, tudo bem, não? Moça? Tudo hoje, bom? A noite do striptease aqui, cara. Olha aí. Tudo isso mesmo? Meu. R$10. Só R$10. Hoje, promoção. Vem. Bicho. Dá o dinheiro aí primeiro. 10 conto. Aí. Vamos lá. Vem. Você vai se divertir, cara. Strip sensacional! Olha lá! Que delícia! Vai, Alex! R$10? R$10? Você acha que vai ver o quê? Eu? Por 10 conto, meu amigo? Aqui, ó! Alex, tentação! Devolução de grana não tem. Aqui não tem devolução. Alex, ele não tá sentindo nada. Aí, garoto! Pega, Alex! Pega,